Will I cry? Will I leave behind? Bom dia, meninas, tudo bom com vocês? Agora é 6 horas, 6 e pouquinho da manhã, acho que 6 e 10, acabou de dar 6 horas. Você viu que céu maravilhoso, meninas. Eu vim aqui filmar pra vocês. Tomei um banho, né? E essa noite eu suei. E aí já tomei um banho, já acordei, tomei um café. Vim aqui filmar pra vocês um pouquinho do amanhecer. Oh-oh. And I've been falling, I've been lost. And I've been calling on my ghost. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Oh. Tá, gente, toda embaçada. Lá fora não tá frio, sabe? Tá um arzinho gelado, mas não tá frio, frio. Eu tô até sem blusa. Tomei um banho, tô sem blusa de frio. Mas eu não vou abrir não, que vai entrar a friagem aqui dentro de casa, né? E eu vou fazer algumas coisinhas que eu preciso fazer. Daqui a pouco, gente, eu vou pra academia, tá bom? Aí eu vou gravar um pouquinho lá, vou ver se eu consigo gravar. Hoje tá escuro ainda, daqui a pouco amanhece o dia. Aí eu gravo um vídeo melhor pra vocês, tá bom? Should calm down, and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. But I don't know that much about you, what things you like and what you don't. It's not that. For the first time, you know we should work it out. You know we should work it out. Olha a situação, gente. Eu vim pro banheiro porque eu tô nervosa. Ó, suada. Hoje o dia tá pago. Graças a Deus. Venci mais um dia. Galera, fiz 10 minutos de bicicleta, bem rapidinho, e 45 minutos de esteira, deu 4 quilômetros, né? Aí eu fui fazendo HIIT, sabe? O treino HIIT, gente, você corre 2 minutos e descansa 1, corre 2 e descansa 1, né? Eu não segui sempre nessa ordem, tinha vezes que eu até corria um pouquinho mais e descansava menos, outras vezes eu corria menos e descansava mais, mas, ó, vou falar pra você, suei. Agora é só, nossa, ir pra casa e continuar o dia, né, gente? Agora são, deixa eu falar pra vocês, 11h16 da manhã. E aí, menina, já tomei um banho por aqui, passei um creme de hidratação no cabelo. Esse daqui é de reconstrução, né? Eu tô sentindo meu cabelo meio fino, meio estranho. Aí eu passei um creme de reconstrução, daquele da Carol Kiyoko, que eu já fiz resenha aqui no canal dele. E ele é muito bom. Quando eu passo ele, eu sinto meu cabelo bem encorpado, nutrido. Ele é muito bom, gente. Bom, já tirei aqui minha marmita. Eu tirei 2 marmitas. Na verdade, eu não sei qual que eu vou comer. Pera aí. Eu tinha tirado pra descongelar, ó. Tem essa daqui com purê de mandioquinha, arroz, legumes. E essa daqui tem couve, gente. Como eu gosto de couve, eu vou pegar essa daqui, ó. Ah, não, mas essa daqui não tem purê de mandioquinha. Ah, tem sim. Vou pegar essa daqui, ó. Eu amo purê de mandioquinha. Vou falar pra minha mãe a próxima vez fazer mais desse purezinho aqui. E ontem, gente, eu fiz um pouquinho de repolho, né? De salada. Aí eu guardei um potinho, né? Não sou boba nem nada. Já guardei um potinho aqui. E vou fazer o quê? Saladinha, né? Colocar um limãozinho, um salzinho, um azeite. E vou comer essa marmita deliciosa. Olha que linda que tá. Eu tenho um pouquinho de chá, né? Ontem eu fiz chá, levei pro trabalho, né? E sobrou um pouquinho. Já vou matar esse copinho de chá também, né? Se tiver que desinchar um pouquinho, já vai desinchar. Vamos dar um jeito aqui pra poder dar certo essa dieta. Gente, vou esquentar aqui uns 3 minutinhos, né? E se não ficar bom, ela tá bem congelada, viu, gente? Essa daqui. Eu tirei essa daqui hoje de manhã.
Tem uma outra que eu tinha tirado ontem, mas eu não tô querendo comer ela, não. Tô querendo comer essa daqui. Então, deixa eu colocar aqui, né? Uns 3 minutinhos. Depois nós vê de novo se vai ficar bom, se não vai. Enquanto isso, vamos temperar essa saladinha aqui, galera. Porque essa saladinha aqui pode comer à vontade, que repolho tem baixa caloria. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me for a pass out. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. To be someone else, I would. And like all of you, I know that I'm obvious. Fuck it, I made this way. But why didn't I stay when I had the chance? Maybe it will pass. E galera, tá quentinho. Olha que delícia. E eu como aqui na marmita mesmo, gente. Não sumo. Pra evitar de sujar prato, eu já como aqui. Depois já coloco pra lavar também. Nossa, tá tão quente que eu não tô conseguindo nem segurar. Vou pegar minha saladinha de repolho. Eu já tomei o chá, matei o copo de uma vez. E agora, gente, horinha boa, né, gente? Horinha boa. Bora almoçar. Gente, já é noite por aqui. Vim aqui no mercado porque preciso de algumas coisas pra fazer o que eu preciso. Gente, essas tortilhas aqui, será que dá pra fazer panqueca? Integral R$10,98. Vamos ver aqui, peraí, quantas calorias que tem essa tortilha. Ela é uma delícia para fazer lanche. Ó, esse sim é a cada uma unidade e meia 125 calorias. Bem pouquinha, né, amor? É. Segura aqui essa aqui, vamos ver. Tem essa integral com proteína. Vamos ver quanto que é essa aqui. Essa aqui é pra fazer aquelas maionese, né? Essa tem mais caloria. O que, amor? Ah, é barquinha. Você gosta, amor, dessas barquinhas de festa? Essa é bem mais prática. É só fazer o recheio, né? Tava querendo fazer de atum ou de frango pra colocar na marmitinha também. Que é uma mistura, né? Uma opção de mistura. Esse aqui é um bolinho frito em casa, né, mãe? Esse aqui deve ser gostoso, hein? Tomar com mais aqui. Pãozinho. Olha esse pão de leite, ó. Esse aí que eu tô falando. Olha que bonitinho. Ah, você não pode comer pão, não. Deixa eu ver aqui, mãe. Ixi, pior que essa couve-flor tá tão feinha, meu Deus do céu. E é cara, R$8 um massinho desse daqui, gente. Vê se pode. Tô quase desistindo de fazer esse arroz já. Eu vou falar um negócio pra vocês, hein, gente. Quando a gente chega no mercado, a vontade é de ir embora, porque tá muito, muito caro as coisas. Vou pegar aqui um catupiry light. Ai, gente, vamos lá, né? Mas um potinho, o que você quer? Mostra esse aqui pro pessoal. Mostra esse aqui pro pessoal. Dois pedacinhos de frango, pessoal. Dá uma olhada. Por R$10. Meu Deus. Vai, um pedacinho pra você, um pedacinho pra mim. Isso é pra você, é só pra mim. Vou pegar esse requeijão aqui, ó, pra jogar no frango. Olha essa lâmpada aqui, aquela aí. É quente? É, põe a mão por baixo, só pra você sentir. Ela não. Nossa, não tinha visto lâmpada assim calorenta. É pra esquentar.
Bom, acho que é só isso só, hein, amor? Deixa eu ver o frango, a couve-flor. Ah, o tempero. Tem que pegar tempero. Deixa eu ver o que, que é isso aqui. Bom dia, meninas, tudo bom? Olha, por aqui, gente, já amanheceu o dia, 8h40 da manhã. Hoje é uma quarta-feira, né? Já tem um tempinho que eu acordei, olha lá meu tênis de academia. Hoje eu não vou pra academia, preciso resolver algumas coisas em casa e hoje eu vou fazer marmita. Gente, ainda tô com chinelinho, ainda tô com meia no pé, com calça de pijama. Gente, não vou mostrar meu rosto por enquanto, o dia tá... Sabe aquele friozinho bem gostoso? Olha isso. Que dia lindo. As plantinhas estão lá tomando sol, né? Então, ontem eu fui no mercado comprar ingredientes para fazer marmita. Quero fazer umas marmitinhas diferentes hoje. E fazer uma receita de um arroz de couve-flor. Que eu tô com uma vontade de comer couve-flor. De repente, assim, me atacou a vontade de comer, gente. E aí eu vou fazer, mas só que o vídeo de marmitinha eu vou colocar separado, vou colocar no canal separado, no vou gravar num vídeo separado pra vocês, tá bom, meninas? Porque é um vídeo mais demorado, né, marmitinha, e eu quero fazer uma coisa bem legal pra vocês verem. E, enquanto isso, gente, eu vou pintar minhas unhas aqui, tá? Tava olhando qual esmalte passar, e acho que a dona da vez vai ser esse rosinha aqui, ó. Tá tão delicadinho, bonitinho... Né? Já acabei de fazer minhas unhas, tirei todas as cutículas. Minhas unhas é curtinha, eu gosto delas assim, viu, gente? Eu acho bem mais prático. E eu sempre passo aqui, ó, o esmalte, né? Eu passo na unha mesmo, não passo nada, nenhuma proteção assim, né? Antes de passar. E depois eu passo essa cobertura aqui, ó, da Colorama. Vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, né? As unhas, bora lá acompanhar eu nessa manhã, gente. E tem novidade, como vocês viram aí... Perdi mais um pouquinho de peso, gente. Depois eu vou calcular ali quantos quilos que já foi, mas eu acredito que já foi 2 quilos que eu perdi, mas eu quero saber em quantos dias que deu esse resultado, viu, gente? Eu tô comendo bem, tô me alimentando muito bem. Gente, já foram quase 2 quilos na balança, e daqui a pouco a gente conversa mais sobre isso, que eu ainda nem marquei ali no calendário, que eu pesei agora de manhã, né? Bom, gente, eu vou colocar vocês aqui no tripé, porque eu vou pintar essa unha aqui rapidinho. Tem bastante coisa pra fazer hoje na rua também, tá bom? E eu quero organizar já tudo na parte da manhã. Aqui na parte da tarde eu vou fazer a marmita. Eu tenho consulta também, vou fazer um exame chamado transvaginal. É só um check-up, não tenho nada, não tá acontecendo nada comigo. Eu marquei pra check-up mesmo, já fiz o preventivo, o papinicolau, e vou fazer esse transvaginal também. E depois, quando eu chegar, eu vou começar a fazer minhas marmitas. Eu resolvi vir aqui pra fora, que tá um solzinho gostoso, então eu vou aproveitar tomar um sol e esmaltar minhas unhas aqui mesmo, nessa mesinha. Meninas, tá escuro. Deixa eu ver aqui. Deixa eu clarear um pouquinho. Olha que lindinho que ficou. Ai, tá muito claro. Ai, agora tá muito escuro.
Assim mesmo. Olha, gente, que lindo. Ficou muito bonitinho. Unhas feitas. Podemos agora continuar a vida. Depois dessas unhas feitas, gente, podemos continuar a vida. Gente, não tirou muito bem a cutícula, porque o alicatinho tava ruim, tava cego, né? Mas tá bom, melhor que nada, né? Pelo menos estar feita. Agora sim, apareci no vídeo, porque, gente, de manhã cedo tava um estado. Olha, só se vocês queriam, assim, acordar assustado. Agora sim, gente, tomei um banho, a cara tá um pouco melhor, né? Porque eu vou falar pra você, de manhã cedo, só pela misericórdia, viu? Pela graça de Deus. Eu vou marcar aqui, gente, então, o quilo, né? Quantos quilos eu tô hoje, né? Hoje é dia 22 de junho, né? Assim, eu não tô pesando todo dia, não, ó. Que nem tem um dia que eu nem risquei, dia 20, dia 21 e hoje dia 22, 117,90 quilos. E 900 gramas, né? Ou 90 quilos. Eu tô com 117,900 gramas, né? Eu iniciei a dieta com 119,50. Então eu perdi, deixa eu ver. Eu perdi 1 quilo e 600 gramas, gente. Nossa, todos esses dias pra me perder só isso. Mas tá bom, gente. Melhor perder do que ganhar. Mas eu acho que pelo jeito eu não vou conseguir bater minha meta de 5 quilos, não, no mês. Mas tá bom, tá? 1,6 kg, deixa eu marcar aqui, 1,6 kg. Então, ó, demorou aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 dias pra perder 1,6 kg. Gente, eu vou falar pra vocês, até que tá bom, né? A gente só tem que controlar pra poder perder cada vez mais peso, né? Eu não sabia que essa dieta ia ser mais difícil que a primeira. A primeira dieta que eu fiz, eu perdi, assim, 2 quilos em uma semana, assim, rapidinho. E essa daqui tá demorando bem mais tempo pra perder. O que que eu vou fazer agora? Outro cardápio, né? Ainda tenho marmita da minha mãe aqui. Eu ainda tenho duas ali embaixo descongelando. E eu ainda tenho mais 4 aqui, ó. 4 marmitas da minha mãe, lógico, obviamente que eu vou comer elas, né? Só que hoje eu vou fazer um novo cardápio de dieta. Vou acrescentar mais legumes de baixa calorias, né? Que seria brócolis e couve-flor. E aqui é folha de couve-flor também, ó. E vou fazer umas marmitinhas assim, bem saudável. A primeira marmita que a minha mãe fez tem arroz branco. Agora eu vou colocar arroz integral. Tá, acabei de ir no mercado. Ah, comprei mandioquinha também. Mandioquinha tem bem pouquinha calorias, viu, gente? E aí eu fui no mercado, galera, e comprei arroz integral, olha. Então, vou colocar na minha marmitinha arroz integral, brócolis, couve-flor, né? Fora isso, tem frango, tomate. Vocês vão ver, vai ser um cardápio bem gostosinho. Vou fazer um pouquinho de marmita aí pra deixar já pra semana que vem preparada. Eu tô gostando, assim, desse ritmo. Deixar sempre as marmitinhas preparadas, tá bom, gente? Porque ajuda muito. E eu quero colocar, assim, um parêntese na minha dieta, que eu tô comendo de tudo. Tô comendo de tudo, tudo, tudo. E eu não tô fazendo jejum intermitente, nem dieta radical. Tô comendo de tudo, mas só diminuir a quantidade, né? Minha marmita é uma quantidade boa, que me sustenta bem, mas porém tem, né, nutrientes, tem bastante coisinhas, assim, que eu gosto, que de baixa caloria. E é isso, gente, tô fazendo nada radical, por isso que, assim, tá demorando, mas tá demorando. Eu esperava, assim, né, ter um resultado maior por causa da academia que eu comecei. Mas a academia, tem 2 semanas que eu comecei a fazer a academia, tô pegando bem firme mesmo, tô malhando, tô suando ali naquela esteira, tô me dedicando e eu não vou parar. Não vou parar, vou continuar porque ela tá me ajudando bastante. Eu reduzi muita medida, percebi na academia que eu reduzi muita medida. Nos próximos vídeos eu vou experimentar uma calça que eu gravei, não sei, foi uns vídeos anteriores aí, um dos últimos vídeos, uma calça estava bem apertada. E ela já tá bem assim, sabe quando ela já se assenta no corpo, ela não tá mais tão apertada como, né, da primeira vez que eu experimentei? E isso só com 1 quilo, né, 1 quilo e pouquinho, ela já deu uma afrouxada na cintura, no quadril, sabe, se assentou mais no meu corpo. E ela tava bem arrochada mesmo em mim. Então eu tô perdendo bastante medida, tô perdendo, né, gordura, né?
que é o mais importante, né? Não tô perdendo peso, mas tô perdendo gordura. Dá pra perceber muito, então a academia tá me ajudando. Não quero parar de jeito nenhum, porque show de bola. Essa blusa aqui, ó, essa parte da manga, ela tava bem apertada há 2 semanas atrás, que eu uso essa blusa sempre, essa daqui. E aí no movimento do braço, essa parte aqui agarrava na blusa. E agora não, ela tá mais soltinha também. Então tô super satisfeita, gente. Hoje eu tô em casa, eu vou gravar um vídeo das marmitinhas. Vou gravar um vídeo separado, tá bom? Das marmitinhas, vou mostrar as receitinhas que eu vou fazer pra colocar na marmita, tá? Pra vocês também se inspirarem em algum cardápio que vocês queiram, né? Está aí, né? Se inspirando pra fazer alguma marmita pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Obrigada, um beijo e até daqui a pouco.